Fala galera, bem-vindos a Corbutites. Meu nome é Ricardo Corbucci e hoje tem mais um desafio de comida aqui no canal pra vocês. Galera, tô em um lugar muito especial aqui em Brasília. Estou no Quimuqueca, aqui perto da Vila Planalto. O Quimuqueca é esse restaurante aqui com comidas e frutos do mar incríveis. E eu pedi tudo aqui na minha frente. Tem muita coisa do cardápio aqui. Temos aqui na frente muqueca de camarão, badejo misto e bobó de camarão. Outras coisas também, tem aqui na frente salmão grelhado, acarajé, galera. Acarajé, faz tempo que eu não como acarajé aqui no canal. E as guarnições, temos pirão, arroz, farofa de dendê, vinagrete, casquinha de siri. Exatamente. Quimuqueca, se você não conhece, tem essa unidade aqui na, perto da Vila Planalto, vou deixar na informação do vídeo. E eles também têm um delivery em Águas Claras. Inclusive é o seguinte, quem for seguidor Corbutites, está aparecendo na tela para vocês um cupom que vocês vão ter descontos exclusivos lá no Quimuqueca, tá bom? No iFood. Vamos para o vídeo. Mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome! Bom, galera, vou começar o desafio. Aí é o seguinte, como esses pratos eles vêm fervendo, eles ainda estão um pouco quentes, vou começar aqui com a parte da frente. Primeiro com acarajé e depois esse salmão grelhado. Vamos começar, vou colocar um cronômetro aqui pra gente ter uma ideia. Desafio do Quimuqueca em 3, 2, 1, valendo! O cronômetro começou. Vamos aqui o acarajé. Cara, essa massa é incrível. Me amarra em acarajé. Temos o camarãozinho que vai junto. Esse aqui não está apimentado. Tomei pimenta, agora de acarajé. Já era o desafio. Tá muito longe. Nossa. Top demais. Eu acho que já tem bem uns 2 anos que eu não comi acarajé. E esse aqui tá muito gostoso, muito macio. Vamos pegar um pouco desse salmão. O negócio aqui tá emanando calor ainda. Meu irmão, muito top. Não vou conseguir chegar naqueles pratos ali agora, então vou começar com o badejo misto. Temos aqui então peixe e camarão, por isso que é misto. Ó. Tá quente. Temos um problema, galera. Tá muito quente. Vamos ter que continuar na missão ali dos pratos da frente. Já foram 4 acarajés, esse aqui é o 5º. Último acarajé. Tá bom, hein? Vamos dar uma reorganizada na mesa. Eu vou pegar esse salmão e colocar aqui perto. A acarajé já foi, então vamos para o salmãozinho grelhado, que pelo menos esse aqui não está fervendo. Acompanha com batata. Essa batata aqui eu gosto. Aquela mais carnudinha. Ele vem um temperinho em cima. Consegue trazer uma coca pra mim também? Zero. Pra não engordar, né? Coquinha zero. A porção de
Salmão grelhado é bem servido. Dois filézão, bastante batata. Salmão grelhado já foi. Temos um pouco menos de coisa agora na mesa. Só mais uns 3 quilos de comida. Camarãozinho do acarajé que ficou para trás. Já foi acarajé. Já foi salmão grelhado, agora vamos voltar para o badejo misto. Eu acho que pelas beiradas é possível, hein? Aí, nossa, ele tá gostoso. Cadê a colher? Tem colher? Vamos lá. Ainda tá um pouco quente. Queria ver como é que é esse negócio aqui segura o calor. Eu tô quase jogando gelo aqui, cara. Olha o camarãozão gigante. Vamos ver se o menor tá um pouco mais frio. Esse tá bom. Esse é a moqueca. Moqueca de camarão, cara, é cremoso. Os camarões são gigantes. Jogar um arrozinho aqui, só um pouquinho. Galera, vocês podem ver que é uma porção bem generosa, vem mais ou menos meio quilo de proteína, né, de camarão, badejo misto, mais os molhos e, enfim, vegetal, essas coisas. Esses pratos aqui pesam mais ou menos 1 quilo, esse aqui tem um pouco mais. E além dos outros, não deu pra pesar porque recipiente de barro fica mais difícil, não é? É um pouco impreciso. Mas, cara, muita comida, comida boa. Vamos lá. Moquequinha de camarão, uma menos. Vamos para o badejo de novo. Desculpa. Então, um tomatão aqui, uma cebola. Diferente da moqueca, que é um pouquinho mais cremoso. O bobó é ainda mais, porque ele é engrossado com farinha, tá vendo? Então, ele fica mais cremoso, mais denso ainda. Pink. Tô suando. Quente. Vou um pouco agora para bobó de camarão. Rapaz, é comida. Temos aqui também o pirão e a casquinha de siri que vão daqui a pouco. Mano, os camarões são muito grandes.
E o bobó é bem isso que eu falei mesmo. Como ele é mais engrossado, ele é bem mais cremoso, ele é bem diferente da moqueca, nesse sentido. Eu prefiro o bobó. O bucho está baqueado, é muita comida. O bobó de camarão já foi. Aqui tem o restinho do badejo. Aí o que acontece? Falta bem pouquinho mesmo, tá vendo? Só raspinha. Como ele tá com muito espinho, e eu sou péssimo em separar espinho, eu vou deixar esse restinho aqui pra levar. E agora eu quero experimentar este pirão e essa casquinha de siri aqui pra dar um feedback pra vocês. Vamos ver, ele vem até com uma farofinha aqui do lado, ó. Porra, gostosinha. E o pirão, temos um pirão aqui de peixe, é tipo um, quem não conhece, é um tipo um purezinho. Um pirãozinho com arroz, fica top. Mas, enfim, sobrou aqui as guarnições, foi muita comida, cara. Temos o restinho do badejo, a gente vai embalar aqui. Que banquete! Frutos do mar, que moqueca, é uma ótima pedida. Confiram o restaurante aqui perto da Vila Planalto, tá bom? Lembrando do cupom que vocês têm, se vocês fizerem o pedido no iFood, vocês vão ter desconto. Tá aí na tela pra vocês, confira o link na descrição do vídeo e no comentário fixo. E venha conhecer aqui o restaurante e comer esses pratos maravilhosos aqui, tá bom? Gostaram do vídeo? Comenta aí embaixo. Não conhece o canal? Se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e valeu! Chegou aqui, galera, sobremesazinha, uma cocada mista. Olha só, branca e preta. Carro-chefe da casa. Cara, que gostosa. Não sou muito chegado em coco, mas não tem aquele crocantezão do coco. Ele tá bem, bem gostoso. Seguinte, galera, antes da gente ir embora, eu quero lembrar também que aqui no Quimuqueca vai ter transmissão dos jogos da Copa, vai ter um telão, então você pode vir aqui com a galera assistir os jogos e comer essa comida deliciosa. Não percam, beleza? Copa do Mundo tá chegando e é isso aí. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu!